O cara tem que esperar ali, mano. Vai. Põe o som de fundo. Salve, galera. Expectativa total esse do show aí. Raiz Nativa, Tijuana e o Surto. Tamo na maior fé aí que o show vai ser super bacana. Expectativa total aí. Tá aí Brother KK, Raiz Nativa. Brother Robson. E aí, mano. E esse show aí vai representar aí, ó. Cabeção. Guitarrista aí no telefone aí, querendo, pá, vamos ver. E aí, mano? Pô, depois você vai ver esse vídeo aí, você vai brisar no barato. E aí, o show de ontem, brother? Nada não, diz aí. Não se preocupa com ensaio, não. A gente tava aí de madrugada ensaiando, tá tudo suave, brother. Não, tá tudo tranquilo. Pode vir na paz aí. É nóis. Não, então, já coloca em casa que a gente vai lá pegar o Luiz e... Pera aí, para de fumar.